Vídeo novo no ar, e no vídeo de hoje eu vim aqui compartilhar com vocês uma make de Natal. Sim, eu estou um pouco atrasada, na verdade assim, bem atrasada, porque falta menos de uma semana pro Natal. Mas pelo menos eu vim, gravei esse vídeo que vocês me pediram. Essa maquiagem, eu já estava com ela na cabeça assim há muito tempo, mas eu nunca tinha feito. Vocês sabem que eu não uso muita maquiagem com tons assim mais pretos, mas eu estava com muita vontade de fazer uma maquiagem com tons pretos. Não sei se é porque eu sou loira, inclusive se você não viu o vlog, mas vou deixar aqui pra você ver, porque eu estou loira agora nesse momento, me valorizem. Mas eu não sei se foi isso ou se, sei lá, estava com vontade mesmo de fazer uma maquiagem assim, com um tom assim, um pouquinho mais preto. Então é isso, eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Então se vocês já gostaram da ideia, deixa seu like aqui pra mim, que é super importante pra ajudar o canal a crescer. Também não esquece de se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito, pra você sempre acompanhar todos os conteúdos que tem por aqui. E vamos começar! Eu ia aplicar a base da Maybelline, porque eu tenho gostado muito, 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 muito da cobertura dela. Tem resenha aqui, mas eu vou aplicar a base da Fenty Beauty. Liberei essa semana uma resenha sobre essa base aqui da Fenty Beauty, da Rihanna, né, da marca da Rihanna. Então eu vou aplicar ela aqui. E aí, se vocês quiserem assistir o vídeo, eu vou deixar ele aqui nos créditos pra vocês conseguirem assistir e ver tudo direitinho que eu falei sobre essa base. Eu vou aplicar ela... Não, antes eu vou aplicar o primer. Como eu sou louca. Pera, gente. Vou aplicar um primer, porque quanto mais produtos que segurem a maquiagem, melhor para a gente, não é mesmo? Esse aqui da NYX, que é o Angel Veil. E aí agora sim, eu vou pegar a base da Fenty Beauty e aplicar. Apliquei a base, agora eu vou vir com a esponjinha da Mari Saad e vou dando umas batidinhas assim pra tirar qualquer marca de pincel que possa ter pelo rosto. Agora vamos para a sobrancelha. Não, ainda não tenho um produto novo de sobrancelha, então vou passar o mesmo e velho guerreiro. Como é que é o nome? Velho de guerra. Eu não tenho exatamente alguma coisa certinha assim que eu vou fazer, sabe? Ainda tô um pouco perdida, então eu vou na intuição. Eu vou aplicar um primer que vem nessa paletinha aqui da Huda Beauty. Todos os produtos que tiverem resenha aqui no canal eu vou deixar nos créditos pra você assistir. Eu vou pegar aqui o primer deles, que eu considero primer, eu tenho usado como primer, que chama concealer da paleta. Então eu vou aplicar aqui na pálpebra toda. E aí fica a dica pra vocês. Aqui vem dizendo que é concealer. Então você pode pegar, por exemplo, o seu corretivo, principalmente se ele for assim, em pasta, sabe, cremoso, e aplicar como primer de olhos. Funciona muito, eu acho que o resultado é o mesmo, ou às vezes pode ser até melhor do que determinados primers. Então agora, ao invés de eu aplicar uma sombra mate, eu vou aplicar uma sombra que seja já brilhosa, um pouquinho de brilho assim, pra poder cobrir todo esse corretivo. Então eu quero uma maquiagem muito iluminada. E é Natal, né? É festa de fim de ano, então vamos abusar do brilho. Vou pegar essa paleta aqui, que é a New Nude, e vou pegar essa sombrinha aqui, ó, bem clarinha. Não é tão clarinha, mas é um pouquinho clarinha. E vou fazer o côncavo com ela. Acho que teremos um pequeno problema no microfone. Agora com certeza o áudio tá muito melhor pra vocês, mas é porque o microfone não estava gravando. Então esse tempo todo vocês estão ouvindo o áudio da câmera. Desculpa, gente. Ó, eu tô aplicando só essa sombrinha e tô construindo camadas com ela. Ela é como se fosse uma sombra, um salmãozinho, só que um pouco mais frio. Vou pegar uma sombra que é um pouquinho rosinha, tá vendo? Ela é um rosa mais queimadinho. Eu vou tirar o excesso dela dando umas batidinhas no braço e vou aplicando aqui, só que só aqui, ó, só nessa divisão do olho, só pra deixar isso aqui um pouquinho mais rosadinho. Vou pegar esse lápis aqui que é da Urban Decay, ele chama 24/7 Eyeliner S. Não. Esse aqui é na cor Rail. Então eu quero fazer um risquinho aqui, ó. Fiz só um risquinho um pouquinho mais grosso, sem ser nada certinho. Vou pegar esse pincelzinho aqui da Real Techniques e vou esfumar só a beiradinha desse lápis aqui, ó, subindo pra cá, como se eu fosse fazer um super delineador. Vou nem trocar de pincel, vou pegar nesse coisa aqui mesmo. Vou vir com um pouquinho de sombra preta. Todas as vezes que eu uso sombra preta, eu tomo maior cuidado, porque a chance de você fazer uma besteira é muito grande. Então eu peguei um pouquinho, vou dar uma batidinha aqui e vou começar a esfumar ainda mais isso aqui, ó. Aproveitar o que o lápis já fez e vou esfumando mais ainda aqui, ó.
Agora que eu apliquei essa sombra preta, eu tô sentindo falta de uma sombra um pouquinho mais escura. Então eu vou pegar um marronzinho, que ele é dessa paleta aqui também da Huda, que chama Horror, mas é um marronzinho assim, ó. Tinha que ter feito isso com as outras sombras. É um marronzinho mais queimadinho, tá vendo? Eu estou querendo uma coisa mais preta, então eu vou pegar um pouquinho mais de preto, vou aplicar aqui. Agora um delineador, já apliquei, já finalizei aqui a sombra preta. E eu quero pegar uma sombra um pouco menos dourada. Vou pegar um pouquinho desse concealer e vou aplicar. Vou aplicar aqui pra dar uma tirada nesse douradão, que eu não estou gostando muito. E agora eu vou pegar uma sombra e ela é um pouco mais champanhe. Então acho que vai combinar mais. Agora, como eu mudei a sombra, eu vou pegar um pincel de esfumar assim, um pouquinho mais menorzinho do que esse aqui que normalmente eu uso, ó. Normalmente eu sempre uso esse aqui, nos vídeos aqui com vocês. E vou fazer uma mistura de duas sombras rosinhas. Vou pegar essa aqui, ó, que é bem neon. E vou pegar essa aqui, que é um pouquinho mais escura, tá vendo? Tá vendo aqui? E aí, eu vou fazer um degradê. Vou começar com essa mais escura e vou aplicar aqui, ó. Vou pegar essa mais clarinha neon. E aí, eu vou pegar só um pouquinho da sombra preta e vou aplicar aqui no cantinho. Mas é só no cantinho, só pra fazer esse fechamento, assim, do olho, sabe? Voltei já com cílios postiços e eu acho que essa maquiagem tá super diferente do que normalmente eu costumo fazer aqui no canal, né? Então eu estou super empolgada por isso. E assim, eu vou pegar esse lápis aqui de sobrancelhas, que é da Maybelline, mas vou aplicar aqui na linha d'água só pra dar o último acabamento. Agora eu vou pegar esse corretivo da Natura, porque se eu não aplicar esse corretivo da Natura, não seria eu nesse vídeo. Vou pegar o blush que eu mais usei esse ano, com certeza foi esse aqui, o da Revlon 006. E olha como ele já tá, gente. Revlon, me nota! Manda blush! Vou pegar o iluminador da Debalme. Ele é bem champanhezinho, então vou aplicar aqui, ó. Na boca, eu vou pegar esse batom da Nina Secrets. Vou aplicar um pouquinho, não vou aplicar assim muita quantidade, porque vocês já vão ver. Eu vou só fazer uma base de batom. E agora eu vou pegar essa cobertura vinil da Candice Berenice, que ela transforma qualquer batom em um glossinho, e vou aplicar por cima. E esse é o resultado final da maquiagem, da minha maquiagem de Natal. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Algumas coisas deram um pouquinho erradas no processo, mas eu acho que é legal também mostrar isso pra vocês. E eu amei o resultado, achei que ficou super bonito. Então quero saber de vocês também, se vocês também gostaram. Então deixa o seu like aqui pra mim, se você gostou. Não esquece de se inscrever aqui no canal pra você sempre acompanhar conteúdos que eu produzo por aqui. E a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!